pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Marcelo Morandini e sejam muito bem-vindos ao canal Ontem nos Cinemas. O vídeo de hoje é especial, ele é dedicado ao Guion Center Cinemas, que infelizmente ele está saindo de cartaz para sempre. Mas conosco vão ficar as memórias e algumas lembranças, pois eles estão vendendo tudo que tem lá. Então, caso você não seja inscrito aqui no canal ainda, clica no botãozinho à sua direita e faça sua inscrição. Ativa o sininho para saber quando outro vídeo estiver no ar, dá aquela curtida cinematográfica nesse vídeo, compartilhe com outros cinemaníacos, siga Ontem nos Cinemas nas redes sociais e, claro, pega pipoca, o refrigerante e o ingresso de cinema e vem comigo! Após uma grande jornada itinerante de exibições e palestras sobre a história do cinema, o fundador Carlos Schmitt inaugura em 22 de junho de 1995 o Guion Center Cinemas. O nome Guion não teve inspiração na palavra espanhola guion, que significa roteiro de cinema, mas homenageou um amigo japonês que faleceu no momento exato em que concordavam com a sugestão ao Centro Cultural da Auxiliadora, que antecedeu ao cinema. Guion é um bairro tradicional da cidade japonesa de Kyoto, construído para acomodar as necessidades dos turistas e visitantes ao santuário. As geishas do distrito de Gion não referem-se a si mesmas como geishas. Em vez disso, usam o termo geiko, que significa uma criança das artes ou uma mulher de arte. E é famoso o Gion Matsuri, um festival que ocorre no mesmo período de inauguração do Gion, que além de um complexo composto de 3 salas de exibição, contava ainda com o Café Gion e Guion CDs, loja especializada em trilhas, jazz, world music, música popular gaúcha e CDs e DVDs selecionados. Em 1997, inaugurou o Guion Sol, com 2 salas de exibição dotadas de calefação, poltronas em tecido italiano, equipamento de projeção importado dos Estados Unidos e dotado de som digital DTS, um cinema que se transformou em referência no país por seu design e qualidade de som e projeção. Em 2004, inaugura o Aero Guion, o primeiro e agora novamente único cinema de aeroporto do Brasil e da América Latina, com 3 salas de cinema e o já tradicional Café Guion, do Centro Comercial Nova Olaria. Em 2009, depois de 12 anos de atividades, encerrava as atividades do Guion Sol. No mesmo ano, inaugurava-se o Guion Arte, com a exposição 14 anos, 14 amigos, um espaço para apoiar as artes visuais gaúcha, nacional e internacional. E em outubro, ainda em 2009, dá-se início à reforma do Guion Center 1 e 3, introduzindo um inédito espaço de 2 metros entre um espaldar e o outro, além de proporcionar a locação de puffs para descanso dos pés e poltronas com 73 centímetros de largura. Em 4 de setembro de 2021, após 26 anos de atividade e somando mais de 2 milhões de espectadores, o Guion Center Cinemas exibe sua última sessão, com o filme francês Edifício Gagarine, dirigido por Fanny Liotard e Jérôme Trolli.
mas antes do espaço ser desmontado, pude aproveitar e fazer uma visita na procura de memorabilia de cinema e itens relacionados ao guion. Ao entrar, de cara um antigo projetor de 35mm estava exposto. O equipamento é importado, o que tinha de melhor na época, e foi muito curioso ver de perto esse equipamento, já que tive a oportunidade de visitar antes uma cabine de projeção, ainda com esse mesmo sistema de 35mm. É simplesmente mágico. É o cinema em sua mais pura forma de representação. Lentes intercambiáveis, som óptico e digital, enfim, não tem como não se encantar com a engenharia de um equipamento como esse. Garantia total de entretenimento, desde sua criação até a sua superação. O Guion também era famoso por contemplar uma sortida loja de CDs. Tinha muita coisa relacionada a trilhas sonoras, música erudita, alternativa, jazz, músicas tradicionais gaúchas e o som capaz de agradar aos gostos mais refinados e exigentes. Além de CDs, você encontrava DVDs de filmes de sucesso. O melhor do cinema europeu tinha espaço garantido aqui. Uma seleção de filmes importantes na história do cinema, que merecem lugar em qualquer coleção. Tudo organizado por gênero musical, ordem alfabética ou país. Além de CDs e DVDs, os amantes da música encontravam vinil. Até VHS lacrado podia encontrar por lá. E claro, não podia faltar os títulos recomendados pela equipe. Trilhas sonoras das mais raras poderiam ser adquiridas por lá, não só de filmes norte-americanos, mas trilhas sonoras de filmes brasileiros também. Um prato cheio para quem ama escutar cinema. Como aqui se respirava arte, livros sobre arte tinham espaço em destaque, além dos cartazes originais de tudo que fora exibido durante os 26 anos dessa história. Com o sistema de consignação, você pode adquirir obras exclusivas de mais de 200 artistas, fazendo uso de várias técnicas de representação. E que tal o cartaz do primeiro filme exibido aqui? Um feliz comprador pendurou essa raridade em sua parede. E não só artistas gaúchos contemplam o acervo do Guion Art. Esculturas do Brasil todo podem ser conferidas e adquiridas no espaço cultural. Até a publicação desse vídeo, ainda no Centro Comercial Nova Laria, bem próximo ao cinema. O corredor que levava a antiga Sala 1 convidava os cinéfilos a vislumbrar telas com inúmeras pinturas, gravuras, fotografias dos mais diversos assuntos, praticamente um túnel imersivo de imagens. A história também fazia parte desse rico acervo cultural, com recortes de fatos importantes que marcaram a história. Peças colecionáveis também estavam expostas para apreciação e compra, além de gravuras, compondo esse rico acervo do Guion Art. We'll be right back.
E para os apaixonados por cartazes, aqui a parada é obrigatória, pois tem muita coisa fora do circuito comercial à venda. E claro, a qualidade não era apenas no conteúdo, mas na apresentação do mesmo. As primeiras salas possuíam um sistema inédito de som, implantado em conjunto com a Selenium, com a construção de caixas de concreto para o subwoofer de 1.300 litros cada, o que dava um grave surpreendente. Na parte das poltronas, a sala 1 tinha assentos diferenciados, com poltronas tradicionais de cinema e outras ainda mais confortáveis, e com espaço entre elas de quase 2 metros maiores do que um cinema tradicional. Fora essa combinação muito interessante de assentos, com até 70 centímetros de largura, conforto total na sessão. Alto-falantes da marca Selenium garantiam total qualidade na reprodução sonora. E para um conforto ainda maior, disponibilizavam aluguéis de puffs para colocar os pés. Os cartazes eram armazenados sem dobras, em locais apropriados para boa conservação. Tem muita coisa lá. Além de filmes de arte, você encontra alguns blockbusters e alguns filmes fora do circuito comercial. O ideal é vir com bastante tempo para garimpar esses tesouros. Além dos cartazes, tem banners, displays e lobby cards à venda. Material original de cinema mesmo, tudo em ótimo estado de conservação. Cards são diversos. O legal é que estão divididos por título. Você pode comprar o conjunto inteiro de determinado filme ou unitário. Encontrei vários que vou mostrar logo em seguida. E não poderiam faltar os displays de chão. Sempre quis um desses para colocar na minha casa, mas só conseguia na época das locadoras. Nenhum cinema negociou ou doou para mim. Então aproveitei a oportunidade e trouxe todos que estavam disponíveis no momento. Inclusive, um deles era de um filme recém-saído de cartaz. O legal dessas peças é que são desmontáveis, então o tamanho é reduzido pela metade e facilita na hora do transporte ou na armazenagem. Fazer caber tudo dentro do carro foi uma missão difícil, mas consegui fazer sem estragar as peças. Inclusive, um deles era em MDF, então o cuidado tinha que ser maior para não quebrar. Esse do filme francês Amor foi confeccionado com uma base em polionda, o mesmo material de pastas plásticas. E o filme já tem em DVD na minha coleção.
Inclusive, esse filme foi uma dica da Iracema, a integrante da equipe do Guion. E depois de todo esse trabalhão, eu trouxe um pouquinho dos cinemas Guion para o meu cinema aqui em casa. São displays originais de cinema em papelão. Também tenho aqui cartazes de filmes, lobby cards e algumas placas exclusivas. É tudo material de cinema, pessoal. Vamos começar pelos cartazes. O primeiro deles aqui, Cachorros. Olhem só essa arte daqui, que lembra aqueles maravilhosos quadros misteriosos. Olha só que legal, é ilustrado, né, pessoal? Parece uma ilustração, parece uma pintura. Muito legal. Aqui eu não vi o filme ainda, mas vou assistir. O próximo cartaz é desse daqui, de Judas e o Messias Negro, também da minha querida Warner Brothers. Olha só as cores desse cartaz. Na verdade, é preto, vermelho e branco. Mas eu acho muito interessante quando eles conseguem, com poucas cores, resolver uma arte bem chamativa, bem legal para o filme. O próximo cartaz é de um filme oscarizado, que inclusive eu tenho a versão do home video, do DVD, e agora eu tenho o cartaz original de Jojo Rabbit. Olha só, pessoal, que maravilha isso aqui para a coleção, ter o cartaz do filme Jojo Rabbit original de cinema. Vou até mostrar aqui para vocês a parte de trás espelhada, que realmente é de cinema, para o cineminha aqui de casa. Pronto. O próximo filme. Eu tô acumulando tudo que é material de filmes brasileiros. Não estamos em questão a qualidade do filme em si, mas o cartaz. Enfim, eu me justificando aqui. Tudo por um Popstar, mais um filme da Maísa tá aqui na minha coleção. Sim, eu tenho esse DVD e agora eu tenho o cartaz original de cinema que, curiosamente, passou lá no Cine Guion. Enfim, não vamos julgar, né, pessoal? Enfim, é cinematografia brasileira. Estamos aqui presentes na coleção. E para os saudosistas de plantão como eu, o filme do Paulo Gustavo, com a Mônica Martelli. Inclusive, é muito legal esse filme, Minha Vida em Marte, que é a continuação dos Homens São de Marte e É Pra Lá Que Eu Vou. Muito legal o filme, assim, quem viu, vou mostrar a parte de trás, o pessoal vê que realmente material de cinema. Recomendo o filme, uma comédia muito divertida e para matar um pouco da saudade do saudoso Paulo Gustavo. Falando em cinema nacional, os outros dois cartazes também são de filmes nacionais. Esse aqui, que eu cheguei a ver inclusive no cinema, Chacrinha, O Velho Guerreiro. É um filme estrelado pelo Stepan Nersessian, fazendo papel, uma imitação, né? Um papel, imitação do Chacrinha. E tem o Eduardo Stablish fazendo o Chacrinha mais novo. Olha só o colorido desse cartaz e realmente todos os detalhes do figurino, da direção de arte, fazendo uma reprodução do que foi o programa do Chacrinha na época. Então está tudo aqui nesse cartaz que já está na minha coleção. E finalizando os cartazes, outra recomendação muito legal, outro filme nacional, As Boas Maneiras, pessoal. Olha só, já foi lançado em DVD esse filme. Acredito que está saindo também em Blu-ray, muito que em breve. Muito legal esse cartaz aqui. E como não é só de cartazes que vive uma coleção, também tem os lobby cards. E os primeiros lobby cards que eu vou mostrar para vocês são do Halloween H20. E sou muito fã da franquia. Tenho na minha coleção o filme em DVD, VHS nacional e o VHS importado.
Esses lobby cards seguem um padrão para os filmes distribuídos pela Paris Filmes e Lumière. Vêm nesses papéis fotográficos bem brilhantes. E o curioso é que no verso, a marca d'água, além da marca da Kodak, diz tratar-se de material para uso publicitário, o que garante a originalidade de tratar-se realmente de um material para exposição em cinema. E as cenas são memoráveis. Inclusive essa está no verso da capa do filme. Também consegui o lobby card do filme Sempre Amigos, que tenho em DVD na coleção, e do filme Street Fighter, A Batalha Final, que é bem raro em DVD e Blu-ray. E para finalizar, um pacote dos lobby cards do filme Castelo Rá-Tim-Bum. E desse filme que eu tenho na coleção em DVD, também consegui o banner, que vou mostrar logo em seguida. O filme foi um resultado do sucesso do programa na TV Cultura. Quando passava, não perdia nenhum episódio, que inclusive foi lançado em VHS e posteriormente em DVD. Tem a coleção completa dos DVDs com a maletinha em lona. E como o cinema, além de imagens, tem som, olha só essas placas que eu consegui. A primeira delas, todo mundo já conhece, o sistema de som Dolby Digital. Isso é certificação para cinema. Muito legal para decorar o cinema em casa. E logo em cima da sala tinha essa placa, e quando eu vi eu pensei, eu quero trazer aqui para casa. É o certificado de sistema de som digital SDDS da Sony, onde o som digital de até 8 canais independentes é gravado nas extremidades das películas de 35mm, ignorando o sinal analógico. E como o cinema tem que ter pipoca e refrigerante, nada mais oportuno do que essa placa da Coca-Cola. Toda confeccionada em acrílico rígido e transparente, possui iluminação por LED vermelho nas bordas da placa, iluminando o logotipo também. A fonte precisa ser trocada, pois quebrou um pino, mas eu farei essa substituição logo em breve. E tratando-se de displays de chão, consegui vários tipos e tamanhos, e curto bastante ter o filme e o material de cinema do mesmo. Já esses dois displays possuem montagem automática e são mais semelhantes aos utilizados em locadoras, mas são materiais de cinema mesmo. Ambos os filmes também estão na minha coleção. Esse tem uma faca de corte no topo, desenhando as nuvens. Também possui montagem automática, com elásticos do interior. Mesmo com os pés da base faltando, ele para em pé normalmente. Eu ainda não assisti ao filme, mas eu fiquei bem curioso. E a atriz e também colecionadora Vera Fischer está aqui em casa, pelo menos no display do filme nacional Navalha na Carne, que consegui comprar também em VHS. Banners também fazem parte da minha coleção. Esse do remake do Violência Gratuita acompanha o filme, que tem em DVD. Da saga Matrix, o Guion tinha a coleção de banners do Matrix Reloaded, o segundo filme da série, com os três personagens principais. Infelizmente eu não consegui pegar o banner do Neo, mas eu fiquei muito feliz em conseguir a Trinity e o Morpheus. E voltando ao Castelo Rá-Tim-Bum, essa versão de banner com a silhueta do personagem Nino. Além do DVD de Pequenos Guerreiros, comprei esse adesivo de chão. Ele é impresso em vinil bem forte, possibilitando o público pisar sem estragar a impressão. Está ainda com a proteção da cola atrás, nunca foi usado antes. Esse display de parede
mostra cenas do filme brasileiro O Cangaceiro, que também tem na minha coleção em VHS, lançado pela Paris Filmes. E olha só essa raridade, um case plástico para filmes 35mm. Antigamente, as distribuidoras enviavam para os cinemas os trailers dessa forma, na latinha mesmo. Tenho em minha coleção um trailer original de cinema de Jogos Mortais 2, com legendas em português. É em 35mm e ele está na íntegra. Já os filmes em si vinham em várias partes, 5, 6, 7, enfim. Depois os projecionistas montavam tudo em um rolo grande para projeção. Na etiqueta, toda a especificação técnica da parte, tipo de som, tipo de lente, para que na hora da montagem o projecionista ajustasse os equipamentos conforme as especificações do laboratório. Dentro, encontrei uma espécie de ficha técnica, especificando as configurações e os detalhes do filme. Tenho em meu acervo dois filmes de rolo 16mm com diversos comerciais de época. Eu vou deixar aqui no card o vídeo sobre projetor que tem para esse formato. E como o 16mm é menor que o 35, posso colocar dois rolos empilhados numa lata só. E se você quiser conferir tudo isso de perto, visite o Guion Arte, tem muitas peças à venda. Além de quadros, esculturas, fotos, são muitos cartazes e banners e memorabilia de cinema. O endereço está na descrição aqui do vídeo. A loja estará aberta por tempo indeterminado, então corra e garanta seu item. E o que vocês acharam desse vídeo? Coloquem aqui embaixo nos comentários, inclusive se você frequentou alguma das salas do Guion Center Cinemas. E caso você não seja inscrito ainda aqui no canal, clica no botãozinho à sua direita e faça sua inscrição. Ativa o sininho para saber quando outro vídeo estiver no ar, dá aquela curtida cinematográfica nesse vídeo, compartilhe com outros cinemaníacos e siga Ontem nos Cinemas nas redes sociais. E se der um tempinho, dá uma olhada à sua direita que tem muito vídeo legal no canal. Nos vemos no próximo. Até lá!